Ele tentou decolar mais uma vez, e não foi possível. E nós imaginamos como foi a conversa do Volney após o tombo do Extra. É fantástico! Avião feio, bobo. Vou pisar em cima, feio. Falei pra você, Volney. Aquele stickzinho da direita, aquele lá é só pra subir e descer. Quando você empurra ele pra frente, o avião desce. Ah. É, ele desce, ué. Sério? Quando você puxa ele pra trás, a função dele é subir o avião. Acho que foi isso que eu não fiz. Você acha que dá conserto esse avião, Volney? Não. Tomara mesmo.